Oi, pessoal, a paz de Deus a todos, tudo bem com vocês? Gente, uma aulinha maravilhosa, tá? Bem diferente, aula de pintura gestual, que é uma pintura mais fácil, tá? Uma pintura trabalhada mais com branco, e vocês vão ver como é fácil, tá certo? E também vai ser agora a apostila e o curso gratuito que eu vou dar aqui na página e lá no meu canal Pintando com Alegria. Agora desse mês setembro, né? Setembro. Amanhã é domingo ou segunda, eu já vou lançar a apostila de pintura gestual, uma pintura que o pessoal vai amar, né? É muito simples, bem fácil de pintar e fica lindo. Para quem não sabe o que é pintura gestual, são esse tipo de pintura, ó, aqui, mais simples, mais fácil. Ó, olha que lindo, gente. Isso é um jogo de tapete, né? Jogo de tapete, até aqui tá feito. A cliente, ela vai usar esse na mesa. Ela vai usar pra mesa. Tá linda, porque como tá, eu dobrei, né? Aí ele ficou assim, mas aí depois você vai passar o ferro e coisa. Ó, esse estilo aqui. Olha, gente, esse é o verde. Olha que linda, né? Ó, essa a gente vai pintar agora, tá bom? Aí é uma pintura mais simples, gente. Fica bonito e simples. Aqui é um stencil que eu usei. Gente, e se vocês também, ó, essa aqui é pintura. Ó, olha que lindo, gente, esse tapete. Gente, e se você quer algum tapete? Esse aqui é o da rifa, tá? Tem muita prêmio nessa rifa minha, gente. Só R$ 6 o número, né? E você vai estar ajudando na minha cirurgia, gente. Eu vendi alguns números, graças a Deus, tá bom? Quem quiser comprar algum número, vocês deram a ideia, tá bom? Quem quiser comprar um número, gente, tá R$ 6, tá? O número da rifa. São 7 prêmios, tá? É kit de tapete, kit de passadeira. São muita coisa. Então, gente, tá uma rifinha linda. Já é agora dia 15 de setembro. O sorteio dela vai ser à noite, uma live com aula linda. E aí eu vou fazer o sorteio da nossa rifa. 7 pessoas irão ganhar. Gente, custa só R$ 6, tá bom? E outra coisa, se você quer tapete ou pintado, que vem uns três, tá, gente? Vocês viram que eu postei aí, né? Vem três. Se você quer ele pintado, tá R$ 150 o kit, com frete já incluso. Não precisa pagar frete para qualquer lugar do país, tá? Tem ele em todas as cores, ó. Tem vermelho, tá? Tem também, gente, deixa eu tirar daqui esses, ó. E ó, o material, pessoal. Isso não tem fim, tá? Esse material aqui não tem fim. Tapete lindo, bem pintado. Tem ele pintado e tem ele para quem quer pintar. Para quem quer pintar, ele tá com frete incluso, tá um preço maravilhoso, né, gente? Porque vocês sabem como é frete. Só que eu tô enviando ele pela distribuidora, tá? Que é a Melhor Envio. Acho que é a distribuidora que se fala, né? Aí, pessoal, ele cru, aliás, cru não, ele sem a pintura, ele tá custando R$ 90. Tem para banheiro e tem o kit grande. O kit vem três por esse valor, tá bom? Então tá muito bom porque dá para você vender pelo dobro. E o frete também já tá incluso para qualquer lugar. Se você quer algum, gente, ó, chama no Zap nesse número aqui, ó. Deixa eu colocar ele aqui. E quem não comprou a rifa, gente? Quem aí já comprou? E quem não comprou, pessoal, vamos comprar uma rifa para estar me ajudando aí, tá? Eu fiz uma rifinha com passadeira, com caminho de mesa, vai jogo de tapete, tá? São 7 prêmios para vocês, tá bom? Então, quem puder me ajudar, custa só R$ 6 cada número, tá bom? Os números serão sorteados aqui aleatório para vocês verem no dia 15. Então, gente, quem quiser comprar uma rifa, chama no Zap, adquire um aí, tá? Que vai me ajudar muito. Só chama nesse Zap. E aí eu vou pegar o número do seu telefone e o seu nome. Porque aí eu vou botar lá no sorteador. E no dia 15 ele vai sortear
E quem sabe você não ganha um dos 7 prêmios, né? São 7 ganhadores, gente. Só R$ 6 uma rifinha. Os prêmios são ótimos, né? Tem cada caminho de mesa, gente. Só um minutinho, tá, gente? Pra gente já começar a pintar, ó. Gente, olha um dos prêmios, né? Tem um kit de tapete. Gente, olha, isso aqui é um dos prêmios, ó. Olha pra aí, gente. Que coisa mais linda, ó. Ó, gente, esse aqui é pra outro ganhador, ó. Gente, o caminho de mesa desse é 180, 200, 200 e pouco. Tá vendo? Ó, já com o bico. Olha que coisa linda. Não tá linda a rifa? Tá linda, gente. Ela são 7 prêmios. Aí, gente, chama no zap, ó. Aqui, tá bom? Chama nesse zap aqui, ó. 82. Olha ele aí, dá pra ver, né? 987-64-1145. Aí você adquirir uma, vai me ajudar muito, que dia 3 eu já vou pra Brasília, que eu tenho consulta marcada, né? Tô fazendo, já vou levar também os raios-x, as coisas pra mostrar, porque lá é muito caro, gente. Tudo lá é caro. Eu não sei se alguém daí é de Brasília, mas quem é sabe que lá é caro as coisas, eu achei, particularmente. Mas vamos pintar agora, tá bom? Já falei demais. E quem quiser o joguinho, o pessoal aí que pediu o jogo cru pra pintar, o jogo de tapete. Tem ele de banheiro e tem ele... Isso, gente, são 3 peças, com frete incluso, tá? R$ 90, tá muito bom. E ele pintado tá 150, com frete também incluso. Ô, Manuela, de Portugal... Também, tá? Eu mando o número IB, dá pra fazer pagamento também, tá bom? Isso, ô Maria Aparecida, só a última coisa que eu vou falar aqui pra gente já iniciar, tá bom? Segunda-feira a apostila será com pintura gestual, tá certo? Agora o curso gratuito daqui é de pintura gestual, dessas pinturinhas que a gente vai entrar agora e vocês vão ver como é fácil, ó. Toda pinturinha, principalmente quem vai pintar tapete, essas coisas, é bom você fazer, gente, um esfumado em volta, tá? Pra soltar o desenho. Principalmente quando a gente vai usar o contorno de branco, tá? Eu vou pegar aqui um verdinho kiwi, ó. Verde kiwi. Tiro o excesso. E eu venho aqui em volta, ó. Só fazendo esse esfumado. Gente, cuidado. Não faz muito grande não também. Vamos lá, gente, vamos animar a rifa. Vamos comprar uma rifinha, tá, pessoal? R$ 6. Deus vai dar em dobro pra vocês. Lá vai ser tudo, vou filmar também, tá? Assim que eu chegar lá, eu já vou estar filmando. Vou deixar umas aulinhas prontas pra vocês ficarem vendo as minhas aulas também. Vocês sabem que mesmo eu viajando, eu fico postando as aulas, né? Sabe que eu não esqueço vocês. E muito obrigado também, tá, gente? Eu sou muito grato, vocês sabem que eu sou grato por tudo que vocês vêm fazendo por mim. Sou grato mesmo de coração. Ó, fizemos aí o arremate. A folha, você vai ver que já é uma folha mais fácil. Ó. É pincel normal, ó. Pincelzinho, eu gostei quando ele tá assim, acabadinho. É um pincel... chato, tá? Lixado. Eu já comprei ele lixado. Tá bom? Ó. E aí eu peguei verde pinheiro. Tá bom? Não, gente. A apostila, ela é esse valor porque ela vai por e-mail pelo zap. Tá bom? Porque não tem como eu imprimir e mandar via correio. A minha apostila custa... Tá na promoção de R$ 8. Então é um valorzinho bem simples. Bem simbólico, né, gente? Porque eu mando em PDF, aí a pessoa já vai no tamanho certinho, é só a pessoa imprimir, já vai no tamanho exato de pintar. Ó, vamos lá, ponta do pincel, ó a posição, preste atenção na posição, ó, eu quem domino ele, tá? Ele não me domina aqui, por exemplo, pegar aqui, ó, pra tá assim, ó, certo? Então corrija a postura do pincel, segura ele aqui, inclusive ao dedo, ó, como é. Tá vendo que ele é um pouco afundado? Então, apoio ele aqui nesse dedo, ó. Tá vendo, ó? Porque aqui eu consigo rodar para um lado, rodar para o outro. Pra usar
os lados dele. Eu quero a ponta dele. Então, eu mergulho a ponta. Não é um lado, ó. Tá, tinta tá de todos os lados. Tá bom? E aí, eu venho, ó. Peguei... Deixa eu mostrar aqui bem, ó. Peguei... vírgula. Jogo esse excesso. Agora, eu vou com a cara dele varrer pra lá, ó. E levanto. Eu vou varrer até a linha do meio e levanto, ó. Ó. Eu paro o pincel aonde eu quero, tá? Então, você tem de dominar o pincel para você parar onde você quiser. Você quem manda nele. Pode perguntar, gente. O primeiro é um pituá, tá, gente? Pode perguntar a aulinha de vocês. Sinta em casa. A aula é feita só para vocês mesmo. Pituá, são essas broxinhas, tá? Se chama pituá. Pituá. Ó, ponta. Outra vírgula. E eu vou seguindo o desenho, fazendo outra vírgula. Vírgula. Divido em três vírgulas. Cara do pincel, eu vou varrer, ó. E levanto a hora que eu vejo que tá batendo, tá perto de bater lá, eu controlo essa puxada. Professor, isso é importante? Eu vou mostrar a você que é, ó. Você controlar aonde você quer. Por quê? Se você não levantar a hora que você quer, o que acontece, ó, ó. Para aí, vírgula, e ó, se eu puxar, ó, e parar. Se você puxar e parar, ele não vai ficar assim ripadinho, vai ficar assim, ó, mostrando aonde eu parei. E eu não quero mostrar, ó, eu quero que não veja aonde eu paro. Você percebe que ele vai desaparecendo o final, ó, vírgula, e aí você varre. Vou varrer, varri, levantei, varri e levanto. Aonde eu quero parar. Ó, vou e vou varrer, ó. Tá bom? E aí eu pego. Agora eu vou usar um lado do meu pincel. Professor, como assim? Explica. Eu vou tocar uma cara, uma face dele. Né? Ó, limpo o verso. Então eu vou usar esse lado. Esse lado fica para cima. Encostei, joguei. E aí, eu querendo puxar mais aqui, ó, eu jogo, porque agora ele vai só riscar. Quando ele tá com tinta de um lado, ó, o que acontece, ó. Ele risca, ó, mais fino, ó. Tá vendo? Se eu quero ele mais largo, ponta toda. Ponta, mergulha a ponta. E aí, ele faz isso, ó. Ele fica o traço cheio e mais largo. Mas aí, se você quer ele fininho, tinta de um lado... E aí você, ó, joga lá em cima, tá? Na pintura gestual tem muito arabesco. Então não tenha medo de jogar arabesco. Pode jogar à vontade, ó. Voltei. Tá vendo? Olha a folha como fica bonito. Professor, fica esses espaços assim em branco. Na pintura gestual a gente deixa muita coisa assim, né? Só com o formato, ó. Venho aqui. Com verde pinheiro, vou puxando. Por isso que eu disse, é uma pintura bem mais simples. Vocês vão amar esse novo curso gratuito de pintura gestual, tá bom? Gente, hoje é sábado. Quem vai comprar uma rifa hoje? Vamos lá, pessoal. Cada número custa R$6, tá? Ó, um lado. E aí, se eu quiser, eu puxo mais alguns arabescos. Professor, e se eu quiser colocar uma luz na minha folha? Pega o branquinho. Ó, branquinho. Lado do pincel. E aí, você pode vir, ó, linha do meio. Tá? E pode também colocar umas luzes, ó. Linha do meio, ó. E aí você coloca normalmente, tá? Com o branco. Na pintura gestual, a gente usa muito o branco. Pronto. Vou lá continuar. Tinta na ponta. Ó, eu venho puxar arabescos, ó. Ó.
Vendo? Ela tem muito arabesco. E aqui eu puxo mais alguns para dar esse volume. Ó, puxar aqui. Ó, e você percebe que já vai ganhando, né? Já vai dando vida. Os arabescos ajudam muito. É uma folha simples, né, gente? Obrigado, gente. Deus abençoe. Vocês também, gente, são muito especial na minha vida, né? É, há 2 anos que eu venho fazendo esse tratamento. Há 32, né? Que eu nunca tinha colocado um sapato no pé, né? Só eu sei a minha luta, a minha dor. E vocês estão sempre aí me acompanhando. Sempre do meu lado, né? Me ajudando. Que eu fiz, eu operei já 2 vezes, né? Um em cada pé. Foi graças a vocês, né? Só falta 30% para mim concluir o tratamento, que é só finalizar de alinhar para sair as dores, né? É, organizar os ossos do pé. Mas já comparado o que era antes, né? Eu tô muito feliz já. Muito feliz, tá bom? Então, tem que ser grato, gente. A gratidão, a gente tem que ser grato a quem nos ajudou, quem nos deu uma mão, quem orou por nós, né? A gente tem que ser grato a Deus também. Olha lá, peguei o rosa, ó, pink, né? Que é o rosa. Qualquer rosa que você tiver aí. E aí vamos preencher. Eu tô usando pituá novamente, ó, para preencher, que é essas brochinhas. Eu gosto muito. Ó. Vou preenchendo. Pessoal, segunda-feira eu vou colocar uns tapetes, tá? Na distribuidora. Então, quem quiser fazer o pedido hoje, já vai na segunda. Você pode pegar ele cru, se você quer. Cru que eu quero dizer, gente, sem pintura, tá? E tem ele na cor cru também. Tem ele toda cor, vermelho, verde, amarelo. Se você quer ele pra você pintar, tá de R$90 o kit com 3. Tem pra banheiro, né? Vocês viram o material, que não tem fim aquele material. Parece aquele material de rede. E tem ele pintado, que tá R$150. Então, quem quiser, aproveita, chama no zap e diz, professor, eu quero as meninas aí que pinta, gente. Dá pra você pegar ele de 90, tá? E dá pra você vender ele tranquilamente de R$180. O kit, porque é um kit. Dá pra fazer passadeira, dá pra fazer tudo, né? Dá pra fazer tapete. Ele já vai pronto, na verdade, né? Mas aí você usa como passadeira ou como que quiser. Ó, preenchimento. Amém, dona Laura. Deus te abençoe. Ó, preenchimento. E aí vai sombra também. É pintura gestual? É. Mas a sombra vai. Qual a sombra do... O que é a sombra, gente? Nesse caso aí. Pra dar uma vida nessa pintura, tá? Então a gente vai pegar o quê? Uma cor mais forte que você veja que combina, ó. Por exemplo, aqui eu pego o púrpura, né? Pra o rosa, gente. Todo rosa, a cor que combina é o púrpura, tá? Anotem aí. E aí você vem. Boca, né? Normal, ó. Vem aqui na boca. Ó, faço aqui o contorno. Já pego aqui esse pincel sujo. Vou passar um pouquinho aqui no meu copo, ó. Só um pouquinho dele, desse pincel sujo, ó, pra dar mais essa vida. E aí eu venho embaixo do copo. Vai ter muita dessas aulas, tá, gente? Esse mês aqui tem umas 10 aulas dessa, que vai ser a apostila toda. Tô fazendo uma apostila assim, bem facinho pra vocês de pintura gestual. Eu venho aqui embaixo, ó, com o próprio pituá e eu exumo. Ó, olha que linda, olha a vida, tá? Então presta atenção nessas misturas de cores, esse degradê, que é o que dá a vida. Se você achou pouca sombra, volta com o púrpura, dá mais uma mão, ó. Volta, tira o excesso do pincel e tira a marcação. Tira essa marcação.
Tá? Eu vou colocar mais um pouquinho aqui na boca. Ó. E aí eu sempre apago a marcação. Botão, eu venho já aqui, ó. Contorno a parte de baixo com o púrpura. Ó. Olha, gente, já, pronto, já tá uma belezura. E aí é que vem os acabamentos da pintura gestual, tá? Que eu poderia ir com o rosa bebê, com o tutti-frutti, mas na pintura gestual, o acabamento é com o branco. Por isso que é uma pintura mais fácil, tá bom? Que é o que eu vou ensinar esse mês. Que bem... Ô, Maria, Deus te abençoe, filha. Gratidão, tá? Maria já comprou a rifa também. Muitos prêmios lindos. Ó, chama no zap se não comprou. Se quiser também comprar, tá? Você se sentir? Oi, Ana. Tudo bom, filha? Ó, tinta. Aí aqui, gente, você pode vir com a tinta de um lado do pincel. Ou, se você quer ela... Eu gosto do contorno mais grosso, ó. Por quê? Porque eu vou tirar esse excesso para dentro. E aí eu puxo para dentro. Tá vendo, ó? Venho aqui, ó. Pego o branco e venho contornando. Excesso, você puxa para dentro. Então não precisa você vir só com a tinta de um lado, assim, fazendo o traço mais fino, ó. Não precisa você vir assim. Certo? Só se você quiser também ele mais fininho, mas aí eu gosto dele que sobra excesso. Porque aí eu vou varrer para dentro esse excesso. Ó. E aí eu venho. Não tem segredo. Contorna. Varre. Vamos varrer. Para dentro. Gente, e olha que beleza. Ô, gente, obrigado, pessoal. O pessoal aí que tá comprando a rifa. Vamos lá, que já é dia 15. Quero sortear para vocês essa belezura desses produtos. Ó. Não deixa de ficar bonito, gente. Tá vendo? Agora você vai aprender a pintar. Ó. Tinta. Pego aqui e venho. Contornei, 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 contornei. Excesso, eu varri. O excesso, eu vou varrer sempre para dentro. Tá bom? Tinta na ponta. Ponta do pincel. Puxei uma vírgula, recarrego, puxo outra. Excesso, eu jogo para baixo. E aí eu vou aproveitar um pouco desse excesso, ó. Eu já venho dando um leve contorno aqui no meu copo. Para dar esse volume. Vou para o outro lado. Meia volta, recarrego, que faltou tinta. Ó. Meia volta, puxei para baixo. E aí, contorno. Esquinha do branco, eu venho, ó. Um toque, dois, três. Pontinha de tinta na pontinha, do lado. Toque aqui na boca. Ó. Pego mais uma esquinha de branco, sujeirinha de branco, ó. Ou posso botar florzinhas aqui. A pintura gestual, ela é mais rápida, gente. Então, a gente usa muito essa batidinha. Não usa florzinha, tá? Porque é uma pintura mais para produção. Deixa eu tirar aqui o meu usado. Para que vai produzir muita coisa, né? Para vender, tipo, os tapetes. Ó. Aí você vem só com uma batidinha... E já dá esse enfeite. Pouquinho de branco. Ponta do pincel. Eu volto. E venho. Olha o número. Tirada. E tá aí, gente. A nossa pintura gestual. Ficou feio? Essa aí é a pintura gestual. Que é a mais trabalhada com branco. E mais rápida, né? É uma pintura linda e fácil. E você produz rápida. Por quê? Porque você vai riscar vários e vai preencher todos. Por exemplo, se você vai fazer um jogo de cozinha,
Essa aqui é a pintura ideal para quem vai fazer um jogo de cozinha. Porque você não vai levar 2, 3 dias, né, gente? Porque a pessoa precisa ganhar. Por exemplo, você vai fazer um jogo de cozinha. Então, você vai estirar todas as peças na tábua, em cada tábuazinha. Vai preencher todos. E aí, você vem dando a sombra e o acabamento. Entendeu? Tapete. Vai pintar o que o pessoal que tá comprando aí o jogo de tapete cru. Tá? Preenche todo e volta dando o acabamento. Sombra e depois a luz, nessa ordem, tá? Primeiro a sombra, depois a luz com branco. Gostaram da aulinha? Gente, vamos lá, pessoal, quem puder comprar a rifa, quem puder me ajudar aí comprando a rifa, tá? Quem quiser os kits de tapete também, tenha um final de semana abençoado, que Deus abençoe. Não esquece de orar a Deus por mim, pela minha família. Fica todos na paz de Deus.